Bruxismo infantil existe e merece atenção. Pais e mães, vocês sabiam que o bruxismo também pode afetar as crianças? Se seu filho range os dentes durante o sono, acorda irritado, se queixa de dor no rostinho ou demonstra algum desconforto ao mastigar, esses podem ser sinais importantes. O bruxismo infantil, quando não tratado, ele pode afetar o desenvolvimento dos dentes, da face e até da qualidade do sono da criança. Mas a boa notícia é que quanto mais cedo for identificado, mais simples e eficaz é o tratamento. Se você tem dúvidas ou percebe esses sinais no seu filho, agende já uma consulta aqui no meu consultório. O atendimento ele é feito com carinho, responsabilidade e foco no bem-estar dos seus pequenos.